Salve, salve, maloqueiros e maloqueiras. Aí, virou tipo pra dar logo um salve mesmo. Falar que dia 14 de dezembro, estamos em Campinas. Logo no Campinas Hall, certo? www.ticketbrasil.com.br. Compra os ingressos, chega pesadão, que é o rap, certo? A maloca vai descer, a rua é nóis, tamo junto, paz.